Loriano no sta hopi contento con el larta visa di takinang pa pasta aya kaba pa los tener ruido di prensa promeco copalito manelo larta visa que me dico le copalito a tava ton baby la cana la bira grandi anto te con yo anto yo llama que futbol juvenil campeonato futbol juvenil copa MCB que me di pa bumira buta con ese chiquito pero ta sigue crece anto visa junto com o MCB, nós vamos seguir crescendo e virar mais grande. Com pronto, você quer correr o futebol mesmo, nós estamos junto com o MCB e com o FFB. Mas nós temos a mesma mira, que me diz futebol. Então, futebol não é somente futebol, mas nós temos a mira disciplina para ganhar mais. Então, isso é nós que imponemos. Então, nós, de Federação de Futebol, não estamos parados para o futebol. Nós estamos parados também para formar nós ainda, para amanhã, nós temos a formar para dirigir nosso país também. Então, de parte da FFB, nós estamos sumamente contentes, um tanque grande na MCB, com a queira de nós, e nós também queira de MCB, com a água, nós podemos fruta, com mais de 1000 mucha, para formar parte da Copa Lito aqui. De minha parte, éxito na tua equipa para a Copa Lito, e maneira de ver o ganhamento, nós estamos contando mais, algo que é disciplina, está contando. Obrigado.